café teve que ser aqui no aeroporto, ó. Tô aqui, eu, meu cafezinho e eu, partindo, vamos pra Aracaju. Tô falando vamos porque você vai comigo. Vou encontrar minha banda de Aracaju, são tão queridos. Acho que é com quem eu mais saio, a banda de Aracaju. E aí de lá nós seguimos pra Arapiraca, Alagoas. Hoje tem um show oracional, Levanta-se Deus, para os casais de Arapiraca. Eu já fui algumas vezes lá, amo aquele povo de Arapiraca. De lá, amanhã nós seguimos para Pernambuco, vamos para Garanhuns, onde vai acontecer o Kairós Revolução Jesus. Esse encontro, gente, é um maranatá para jovens de primeira conversão. É tão lindo, já tem 3 anos que eu estou e eu faço questão de estar, eu sempre me movimento, a gente dá um jeito. O pessoal de lá batalha pra caramba, paga as passagens vendendo pirulito na frente da igreja, é uma bênção. Então eu estarei lá nesse Kairós, você vai poder acompanhar a beleza que é um momento de maranatá, onde Deus é tudo na vida de uma pessoa, onde Deus muda os rumos da vida dessa pessoa e transforma. Talvez você esteja se perguntando aí, como é que faz para trazer Ana Lúcia na minha cidade? Nossa, super fácil. Manda um e-mail, agendaanalucia@cancionova.com. Eu vou colocar o GC aqui embaixo. agendaanalucia@cancionova.com. Pode ser também por telefone. Você liga 12-3186-2600. Pede para falar com a Aline, lá no evento, no setor de eventos, que é quem cuida da minha agenda hoje. Um beijo, Aline, Santinha Aline. Eu quero estar aí junto com você para fazer show Levanta-se Deus, a caravana Levanta-se Deus 2018, que está a todo vapor, para fazer noite oracional, fazer adoração, estar junto com você no seu grupo de oração. 12-3186-2600, agendaanalucia@cancionova.com. Eu acho que a minha segunda casa era Aracaju, porque eu vivo aqui nesse lugar, estou eu aqui nesse aeroporto de novo. Vou pegar minha banda, nós vamos para Arapiraca hoje, tem noite para os casais lá, show oracional Levanta-se Deus. E amanhã tem Kairós Revolução Jesus lá em Garanhuns. Eita, nós sou, bora pegar a estrada. Agora me explica, o rapaz vem sair em missão comigo com pijama. Como que é o nome desse negócio? Me atrasei um pouquinho. Manda cara. Ô, Rafael, explica aí o que é isso. O horário, quando eu acordei já. Você já acordou pra vir pra missão, cara? Deixa de ser descarado. E nós estamos aqui na estrada, estamos indo para Arapiraca. Hoje a noite vai ser uma noite tremenda. De oração pelos casais, um show nacional, Levanta-se Deus. Olha a situação, olha o estado daquela figura ali. Ele agora, ele acordou, mas tá fingindo que tá dormindo porque tá com vergonha. Ou não? Ele tá roncando mesmo, gente. Olha, esses meninos aqui, eles me acompanham mais do que a banda de Cachoeira Paulista mesmo. Às vezes as pessoas perguntam, Ana, quando você vem, a gente tem que pagar passagem de uma banda inteira, como é que faz? Não, não é assim não. Eu tenho bandas nos lugares. Essa banda aqui, ó, tá ali o Samuel, que tá ali apagado, a Isadora, que canta junto, o Rafael, que é o nosso guitarrista, tá aqui o Alamba, nosso baixista, e o... deixa eu mostrar o Gabriel. O Gabriel, o nosso baterista. Ai, você acordou. Ah, ele acordou, o Gabriel lá na frente, mas não apareceu dormindo no vídeo. Olha, esses meninos são, esse povo de Deus aqui é o povo de oração. É o povo que é da turma do Padre Edmilson, sabe? Ele tá aqui em Aracaju. Então, onde tem missão pelo Nordeste, são eles que vão comigo. Eu também tenho uma banda em Salvador, que me acompanha, tenho uma banda Vitória da Conquista, a banda de São Paulo, que também sai muito comigo em missão. Vocês viram aí na série Vida Missionária? Se você não viu, dá uma olhadinha lá, o de Orilândia. É, eles foram comigo em Orilândia, se viram no Teco-Teco Povo lá, é cabra macho, viu? A banda de São Paulo. E essas bandas, eles fazem parte da minha vida, fazem parte da minha missão, da minha família, são família comigo mesmo. São gente assim que é mais do que subir num palco para tocar, para cantar, é gente que abraçou o ministério Levanta-se Deus. Sabe que não é fácil, é um ministério de luta, de combate espiritual, mas é um povo que não tá lá só para tocar não. É um povo que reza muito, que testemunha com o dia a dia também. Vocês acham que é o quê? Que é glamour?
Você acha que eu tenho uma suíte presidencial pra me arrumar pro show? Não. Ó, nós saímos atrasado, vou chegar lá já na hora do show, tem que chegar o quê? Maquiado. Então, a gente finge que toma banho, já me enchi de perfume aqui, contando só pra vocês. E vou dar um tapa na maquiagem aqui, ó. Vai ficar tudo nota mil. Vou entregar! Depois dessa maratona, eu mereço uma galinha caipira, né? Porque ninguém é feito de ferro. A galera tá toda garreando aqui, ó. Oh, beleza. Ó, requinte para poucos. A tia Zéza fez pra mim. Olha o requinte desse bule, gente. Olha aqui que delícia. São as mães, os pais, os avós, 100 vezes mais que Deus me dá na missão. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia pro sol da manhã. Bom dia pros homens da terra. Bom dia, irmão ou irmã. Pense bem, se eu acordar num lugar desse aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês onde é que eu tô, né? Em Arapiraca, num lugar assim, ó, cheio de verde. Tem uns cavalos ali do outro lado, um ventinho. Depois de dormir bem, você fica bem, não fica? Tô pronta pra outra. Hoje a gente já pode encarar uma nova missão. Hoje eu tô indo pra Garanhuns. Deixa eu falar com a pessoa que tá aqui desse lado, que tem que aparecer nesse vlog. Fala pra mim, meu jovem, por que você chamou a Canção Nova pra vir aqui? Porque a Canção Nova mudou a vida de muitos arapiraquenses. É verdade. É verdade, é uma bênção na vida da gente. Olha, esse homem, ele faz o que é possível e o que é impossível também pra trazer a Canção Nova aqui. Obrigado, sempre viu, pelo carinho com a gente. Com fé em Deus. Com fé em Deus. Ontem a gente esteve aqui uma noite com os casais, que foi tremenda, você pode acompanhar aí. E hoje a gente vai lá para Garanhuns com a juventude. Mas antes, tem um bom café da manhã. Vem comigo. Já foi hoje o dia todo de Cairóis aqui em Garanhuns. Agora nós já estamos na estrada de novo, indo para fazer o show. A juventude já está por lá, nós vamos ferver no Espírito Santo dessa noite. Vai ser bom demais. Assim que a gente acorda de manhã, a gente levanta comendo tripa, café da manhã, aqui em Garanhuns. Delícia, delícia. Bom demais. Só que não. Gente, olha que alegria. Na estrada a gente conhece uns caras que ainda bem que eles são de Deus. Imagina se você não fosse de Deus, cara. Sangue do cordeiro. Gil Mota. Oi, gente. Comunidade Metanoia. Isso. São José do Rio São Preto. São José do Rio Preto. Dá um alô rapidinho pra galera aí no YouTube. Ô, minha gente, Deus abençoe cada um de vocês, que vocês possam cada dia mais buscar o nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Salve Maria. E hoje continua, hoje ainda tem atividade aqui. Eu vou mostrar pra você um trechinho da pregação que o Gil vai fazer daqui a pouco. É isso aí, ó. E ainda tem hoje, ainda tem. Tem mais puxada, cuscuz. Oh, que delícia. Delícia. Só pra vocês terem noção, a igreja que a gente participou da missão hoje é a igreja do cuscuz. É verdade. Nossa, tem coisas que só no Nordeste. E eu acho que tem uma plaquinha lá no inferno com
sua história é linda, uma história de resgate e de busca pelo Senhor. Incendeia! Amando o poder das câmeras. As pessoas mudam quando eu ligo esse botão. Gente, eu quero apresentar pra vocês um grande amigo, Ismael. Ismael, eis o que diz o Senhor. E o Ismael, cara, foi um cara ousado na fé nesse lugar para o resgate de muitas almas da juventude. O trabalho que o Ismael tem aqui é um trabalho ousado na fé. Muitas vezes o Ismael diz, eu não tenho dinheiro, Ana, mas eu vou fazer. E Deus vai ter que dar um jeito, e é isso que acontece. Ismael, fala pra galera no YouTube, o que que motiva você quando você olha e não tem dinheiro, não tem lugar, não dá, as coisas não dão certo, e você perde o sono, e você perde a fome, e você... morre. Por que que você continua a cabra da peste? Ah, porque a missão que Deus nos confiou é justamente essa, de ver a mudança na vida dos jovens, de ver que o mundo tem jeito, sim, as pessoas têm jeito. Então isso é o que me motiva, né? De fazer tudo isso para que as pessoas possam ter um encontro pessoal com Cristo. Pois é, então fala pra galera que tá em casa, assistindo agora esse vlog, pensando, poxa, eu podia fazer um encontro desse aqui na minha cidade também. A juventude daqui tá tudo enfiado na droga, na prostituição, eu preciso de algo para transformar a vida desses jovens, mas eu não tenho dinheiro, eu não tenho lugar, eu não tenho apoio. Fala, dá uma motivação para essa galera lá, que tá lá pensando, coçando a cabeça, querendo fazer alguma coisa, mas tá com medo. Pronto, eu digo para você que todo esforço é válido. Você pode vender pirulito, você pode vender coxinha, você pode ir para os semáforos, você pode fazer de tudo, mas não deixe de evangelizar, não deixe que a juventude se perca nesse mundo da contramão, nesse mundo onde pregam que nós podemos fazer tudo e nós não podemos fazer tudo, mas o nosso foco, o nosso alvo é Cristo Jesus. Voltar pra casa, gente, sair em missão é maravilhoso, encontrar as pessoas, salvar almas, resgatar almas pra Deus, mas não tem coisa melhor nesse mundo que voltar pra casa. Maridão, tô chegando.